mãe, sabia que o vô ronca mais alto do que isso? Ele ronca mais alto. Tipo, ele faz assim, ó, ele falou assim, ó, dormindo. Tipo, daqui a pouco ele faz assim, ó. Que assim tá tudo bem. Daí eu falo, ai, que bom que ele parou. Daí ele continua assim, ó. Baixinho. Daí depois eu tô quase dormindo, ele faz assim, ó. Daí eu, nossa! Ah! Daí desperta o meu sono, não consigo mais dormir. Eu tava lá assim, ó. Deus, será que eu acordo a Baby? Será que eu não acordo? Será que eu dou um tuquinho assim no vô? Daí eu levantei, fui até a cama da Baby e fez assim, ó. Olhei, será que não vou? Será que eu vou? Será que não vou? Será que eu vou? Daí eu, tem um fone. Eu peguei ele bem devagarzinho, sentei na minha cama. O barulhinho do plástico era imenso. Eu abri, né? Eu tava enfiando, tava quase enfiando, conseguindo pegar o fonezinho. Daí a Baby acordou, ela assim, ó, finge que, deixa eu ver, alguma coisa, pode ser o meu celular. Finge que esse suquinho aqui era o celular da minha avó. Ela fez assim, ó, vou pegar meu celular. Botou a luz, acendeu a luz e fez assim, ó. Betina, o que tá fazendo? Deita, tira isso aí da tua mão, deita. Daí eu falei assim, ó, eu não consigo dormir. Eu tô com sono, mas eu não consigo dormir. Vou roncar muito alto. Daí ela falou, é só tu dormir, e daqui a pouco, quando tu dorme, tu não escuta. Mas... E ela, tipo, desligou na minha cara. Daí, tipo, eu fiquei assim, ó, eu não tô com sono. Eu quero... Daí, tipo, eu levantei de novo, fiquei ali assim, ó. Daí ela falou, tipo, eu larguei assim, ó, vou pegar mais um pouquinho, vou pegar esse fone dela. Daí ela fez assim, ó, Betina, não pega o meu fone não. Não pega que tu vai perder toda a noite. Não pega, bota isso aqui. Bota. Não precisa. Vou tá roncando baixinho. E eu falei, tá roncando baixinho. Dela, vai dormir. E dormiu e eu não consigo dormir. Que doida. Ai, Bi. Desde quando ele tá roncando alto? Daí eu, tipo, eu fiquei assim, cantei uma música e eu nada. Daí uma hora eu consegui dormir. Foi assim a minha história de hoje, galera. Tchau. Mãe, era pra